sorry, I'm just thinking of the right word to say. I know they don't sound the way I planned them to be, but if you wait around, I'm gonna make you fall for me. I promise you I will. Banda Temperando Som, muito obrigada. E agora a gente vai fazer uma receita tailandesa, gente, aqui com o nosso chefe, Rogério Kotz. Ele que é formado pela Le Cordon Bleu. E vai me explicar aqui como que é o nome desse prato, chefe. Esse prato... Mesmo que eu quisesse, acho que fica difícil pronunciar, hein? Porque os tailandeses têm uma pronúncia muito diferente. Então, vamos mas assim, brasileira. O mais próximo que a gente pode chegar no brasileiro... E aí tem aquela participante do Masterchef antigo lá. Se ela ouvir, ela vai até me xingar, né? Mas eu vou tentar, viu? Vai lá. Esse daí é Gaen Han Lei. É um prato... Gaen Han Lei. É um prato à base de curry e carne de porco. Bom... Saudável, gente. Eu vou passar todos os ingredientes para vocês aqui. Julião, passa todos os ingredientes. Qualquer dúvida, você entra em contato com a gente aqui, com a produção do Temperando Papo, com o chefe também. Inclusive, teve Exatamente. Fã, né, que entrou em contato com você. A gente responde. Pode até demorar uns dias, mas a gente responde. Mas respondemos, pessoal. Bora já começar, então, chefe? Tá. Então, o que a gente precisa? Os ingredientes já foram passados aí, né? Aqui a gente vai utilizar... Na Tailândia, eles utilizam a barriga do porco. Uhum. Aqui a gente vai dar uma sofisticada no prato, como não é Tailândia, né? A gente vai usar o filé mignon suíno. Tá. Aqui eu estou fazendo meia receita. A receita que foi passada no link é uma receita inteira para quatro pessoas. Então a gente corta em pedacinhos, não muito grandes, o filé mignon. Tá. Enquanto você vai cortando, tem alguns ingredientes diferentes. Por exemplo, Exatamente. Aqui são quatro folhas de limão kefir. Exatamente. Esse limão kefir... A gente pode substituir? Kefir, não pode, porque esse é o charme do prato. E, aí, e onde como a gente faz, acha, né? Limão kefir? Eu moro no interior do Brasil e não tenho acesso. Faz como eu, compra uma muda de limão kefir e planta num vaso, não. Maravilhoso, gente. Tem outras daqui opções. 3 anos. Eu fiz isso, mas você pode comprar ela já desidratada. Uhum. Aí tem lojas que vendem online, você pode entrar e comprar. Também os outros ingredientes, tudo você consegue comprar online. Ah, legal. Tá, não fica tão difícil, né? Aqui a gente já picou o filé mignon, vou deixar ele reservado aqui. E aí a gente continua a receita. A gente vai utilizar um pouquinho de óleo vegetal. Quando você vai colocando o óleo, também tem aqui sopa de molho de peixe, né? A gente pode comprar o quê aqui para substituir ou a gente compra esse caldo no mercado? Esse molho de peixe também não tem substituição e ele não é um caldo normal, igual caldo de carne, caldo de legumes ou caldo de... Que seria esse daqui. Exatamente, de frango que você compra no mercado. Não é tablete. Ele é líquido. Uhum. Aqui eu tenho... Ele geralmente vem em meio litro. Posso sentir o aroma? Pode. O aroma é bem forte. Tá. É realmente um concentrado de peixe. É muito típico na culinária asiática em geral. Sim. E ele substitui o sal, então a gente não usa sal nessa receita. Ah, legal. O sal fica por conta dele. Próximo passo, a gente já colocou o óleo aqui, a gente coloca o curry. Eu uso curry vermelho nessa receita. No descritivo, vocês vão ver que tem a opção de utilizar carne de porco, carne de frango ou carne vermelha ou carne de porco. A gente vai usar carne de porco aqui, eu estou usando curry vermelho. Você pode usar curry verde... Curry amarelo, depende a carne que você vai utilizar, né? Tá bom. Aqui e aqui também tem a folha de manjericão tailandês. Exatamente. Compra na internet também. Exatamente, é o outro Aprendi detalhe. A lição? Aprendeu a lição. Compra na internet ou você pode comprar também as sementes e plantar em casa se tiver um Daqui 3 anos, manda a foto do seu prato pra gente, tá bom? Ele cresce rápido. Ah, ele cresce mais rápido? Então tá bom. Mas não vai poder comer hoje, tá bom? Não. Plante e mande a sua foto daqui um Exatamente. Mês. Exatamente, é como a vida, você planta. Depois alguém colhe, né? Pelo menos não são tâmaras, né? Que são 80 anos Exatamente. Pra você é muito consumir. Mais 3 meses, viu? Aqui a gente já fritou o curry, já deu uma aquecida nele. Uhum. Aí a gente coloca o leite de coco... Tá, legal. Leite de coco, 200 ml. Os pratos asiáticos, né? Ele vai deixa mesmo incorporar muito leite bem de coco, isso. Né? Leite de coco, curry. Uhum. Deixa incorporar. E aí a gente entra com a carne. Carne de porco. Aqui a gente está usando filé mignon. No norte da Tailândia, eles vão usar a barriga de porco. Perfeito. Getúlio Borges. Getúlio Borges! Quase não dava tempo. Getúlio, eu tava com uma saudade de você. Também. Ele tava de férias, gente. Você acredita? Estava no Caribe.
Ah, é? Nunca vi tanto jegue no Caribe. Caribe do Piauí. A Tailândia tem, viu? Acho que era na Tailândia. Ele tá enganando a gente. Esqueceu, né? Confundiu. Tailândia, sim. Caribe, é quase igual, né? É, pertinho, tudo ali. Sim. Getúlio, leva pra mim, por gentileza. É. Tem mais alguma coisa? Não. Quer levar o prato? Não, pode deixar aí. Milagre, gente. Obrigada, Getúlio. Agora aqui, quanto tempo de cocção? É mais ou menos 20 minutos, tá. Para reduzir, deixar bem incorporado. E aí a gente finaliza rapidinho com, aqui eu coloquei as folhas de limão kefir. Eu, como falei que eu tenho a minha muda, tenho a minha planta. Pode sentir? É super aromática. É mesmo? Diferenciado. Eu já cortei ela em julienne, tá. E a gente coloca ela. Ela que vai dar o diferencial e o aroma no prato. E a gente finaliza ele, eu já coloquei limão kefir, que vai dar o diferencial, e o manjericão tailandês. Tá. E também. Eu amo manjericão. É igual o outro também? Eu como manjericão assim em casa. É diferente? É diferente. Ele é bem diferente. O aroma, o sabor. Pra mim não é muito não, sabia? Getúlio Borges, vem aqui. Getúlio Borges! Getúlio, eu sei que você tem um paladar diferenciado, assim, tenho, né? Tenho. Prova pra ver se é diferente do manjericão. É que o chefe é fino, né? A gente, ele percebe... É bom. Mas o manjericão? Sim, lembra o manjericão. Vocês entenderam, né? Ótimo. Eu acho que eu vou chamar o meu querido. Vem cá, Edu, vem aqui. Vamos ver se a gente tem uma opinião diversa. O Edu não está de crachá hoje. É esse daqui, né? Hein, Aro? O Edu não está de crachá hoje, gente. Ele toca com crachá. Que bonitinho. Que exemplo. Prova o manjericão, Edu. Vê se é diferente. Pode usar esse? Pode. Pode. Diferente do que você consome normalmente. Esse é o manjericão... Tailandês, isso que eu disse. Não disse kefir, tá, gente? Eu disse tailandês. Exatamente. É mais ardidinho, né? Assim, tem... Mais ardidinho seria ou não? É mais forte no aroma. É isso que eu quis dizer, né, Edu? foi isso que ele disse, tá, gente? Obrigada, Edu. Obrigada, Gê. Bora lá. E agora provar esse prato gostoso? Exatamente. Aqui já tá pronto. Aqui tá pronto. Uhum. Agora vamos servir. Vamos. Esse prato, ele tem que ser consumido com arroz. Por quê? Porque o curry é picante e o arroz vai tirar um pouco dessa picância. Sobretudo para nós brasileiros, que a gente até come picante, mas não no nível que eles comem. Ah, então o arroz dá uma quebrada nessa picância. E você fez no nível deles aqui ou não? É, posso provar sozinho? Abrasileirado. Abrasileirado, tá. Gente! É. Isso vai muito bem com vinho, inclusive... Tem muita gente que não toma vinho com comidas picantes, mas quando é um vinho mais jovem, um vinho que tem uma certa, por exemplo, um vinho verde português, combina muito bem com esse tipo de comida. Ou cerveja, para quem gosta também vai muito bem. Espetacular, como você sempre vem aqui, Rô, e capricha. Obrigado. Viu, seus pratos são deliciosos mesmo. Gente, entre em contato com o Rogério. O sigam nas redes sociais, que eu tenho certeza que ele vai agregar muito valor para você, para o seu dia a dia, ideias de receita, um evento especial que você precisa de uma pessoa que não pode errar, né? Então, entre em contato com ele, Rô, por favor. Chef_Rogério Cotes. Ai, gente, eu amo. Muito obrigada, viu? Prazer. Esse daqui vai comigo. A gente já volta. Banda temperando o som. Na madrugada, a vitrola rolando blues, tocando B.B. King sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando, uma luz, a energia que emana de todo prazer. O sucesso, ele nasce do querer, da determinação e persistência em se chegar a um objetivo. Mesmo não atingindo o alvo, quem busca e vence obstáculos, no mínimo, fará coisas admiráveis. O programa Temperando Papo acaba aqui. Eu quero agradecer essa loja linda que sempre me veste, a Eu Visto HF. Entre no arroba Eu Visto HF no Instagram e o telefone é 119-4024-8766. Vai lá, dá uma passadinha no Instagram para você ver looks incríveis aí para a composição do seu dia a dia e das suas festas também, viu?
E para finalizar o programa de hoje, eu chamo aqui a banda Temperando o Som, a banda mais amada do Brasil. Eu amo demais. Edu, Lobato, Julião, Douglas e André, é com vocês. Migalhas unidas do teu pão, aspas e restos me interessam. Pequenas porções de ilusão, mentiras sinceras me interessam. Me interessam.